tudo bem com vocês? Galera, hoje nós fizemos uma coisa aqui sozinho. Sim. E não faça isso em casa. Sim, o João... Eu peguei um pão aqui, só que o João pegou de mim. Vai. É, mas gente, foi eu que Aqui acendi. tem outro pão. E não faça em casa, que foi eu que acendi eu que acendi. É porque a gente é maluco, gente. Não façam isso em Eu casa. já peguei um papelzinho, peguei um óleo. Espera, gente. E galera, ainda, se você fazer isso daqui em casa, que não é pra fazer, não coma esse pão se você pegar outra coisa, ou, né, que já tá há muito tempo no fogo. Quer dizer, não é nem pra vocês fazerem isso aqui, né? Porque nós é maluco mesmo. É mesmo, pessoal. Galera, às vezes o pão pega Tá de fogo. pé. Ah, não vai tacar mais papel higiênico. Bota o pão aí. Calma aí. Tá vendo, galera? Não faz isso daí em casa. Nunca faz, nem repita. Só se tiver um adulto, seu parente, seu pai. Tá pega! Tá vendo? Galera, eu tô falando. Não Olha o faça papel higiênico, tá vendo todo preto. Ai, meu olho. Ai, meu olho tá ardendo. isso. Você ficar olhando pro fogo, né? Ó, parece que é lava. Ai. Gente, não faça em casa. Não repita isso em casa. Faça nada. Nunca façam isso em casa. E nunca acende o fogo. É, você deve estar se perguntando. É porque a nós gente- é doido. É, nós é criança, mas também é doido, né? Né, galera? O papel higiênico virou, cara. Nossa, virou. Olha lá, galera. Virou. Tá pega! Tá pega. Tá pega, menor! Casca aí, em cima do fogo. Ó. Daí, Tá vai. pega, menor. Não, Você filho. grava? Não, deixa que eu faço. E é pro meu canal isso, gente. Que pro seu? Que eu falei, fala, galera. Foi eu que falei. Ah, já passou no canal. Que seu, filho? E ainda eu que tô segurando a câmera. Ué, porque você não tá deixando segurar. Tá pega. Daí, Pra quê? tanto palito. Meu Deus, cara. Ó, uma coisa Mano, que eu sei. cadê o pão? Nossa, cara. Não. Deixa eu pegar outro pão. Ah, o outro. Nossa, cara. Mas a gente, isso daqui não vai apagar, ó. Tá passando forno mesmo, né? Mas é um forno. Pera aí, segura aí. Não tá. Deixa eu ver se não tem ninguém ali. Eu também vou lá com o Rick. Tem ninguém não. Tem não. Vai, daí. Espera, deixa eu. Tá pegando fogo, pão. Tava Mas pegando a fogo, pressão pão. do óleo tá subindo o fogo, né? E daí já pegou. Pegou de jeito. Daí. Pegou. Mas pegar uma amendoim. Então vai pegar outra coisa. Aqui lá? Sim.